Nossa, você sempre pega o canal. E ó, hoje tem um canal de vídeo. Deixa eu falar por que eu preciso que assistir esse vídeo por cá. Eu tenho muita coisa. Eu acabei os coisas do Furacão. Eu não comi tudo, então pronto. Então saio, desculpa pessoal, que estava muito acesso para mim do Furacão. Esqueça, peraí, já, comente. Sinto-se em minha casa. Tem o que foi? Tinha por junto. Sobre o mano, eu tô lendo. Você quer ver os pássaros? Como como sou corajoso. Meu Deus. Eu tenho um jogo mais grosso, viram? Só. Que tá aí?